Thank you very much, everybody, for coming. It is with great pleasure that I have here with me today Marcos Vinicius Faustini. Marcos Vinicius is a Brazilian author. He's also an artist, working in different media. He's also a social activist, and he's going to be speaking about his social work today with the Agência de Redes da Juventude. And his visit is made possible by the Department of Spanish and Portuguese, so a big thank you to the Department of Spanish and Portuguese, and by the Latin American and Iberian Institute as well. And of course, again, thank you for being here. So, that worked for you. Okay. I don't want your YouTube to die on you, so. There you go. Bom dia a todos. Bom dia. Agradecer a presença de vocês aqui. Hoje, de manhã, não esperava ter tanta gente interessada. Eu espero que vocês compreendam um pouco o português, ou espanhol. Vou tentar aqui falar devagar para tentar contribuir. Agradecer o convite que está aqui. Todo o esforço da Leila para trazer a gente aqui. Estou bastante encantado com o que eu vi até agora, do trabalho, sobretudo um trabalho delicado em relação à produção artística e cultural brasileira. Vou tentar fazer uma apresentação da estratégia e da metodologia da agência e a gente partir para um bate-papo de pergunta e resposta que eu acho que pode render mais do que eu ficar falando aqui algum tempo. Antes então de falar sobre a metodologia da agência, eu queria falar um pouco assim do lugar que eu falo, né? De que lugar eu estou falando, de qual ponto de vista eu estou me posicionando aqui. E esse ponto de vista é a minha potência e o meu limite ao mesmo tempo. Mesmo tempo que ele contribui para um determinado tipo de olhar sobre as questões colocadas, ele me limita. E a gente tem consciência um pouco desse limite e dessa potência. Eu falo sobretudo a partir de uma geração de artistas urbanos da periferia de grandes cidades do Brasil, de uma juventude pobre dos anos 80 que de alguma maneira tentou fazer arte. Pensando a arte como uma forma de estar na vida mais do que representar o Brasil a partir da arte, mais do que construir uma representação, o imaginário de produzir, a cultura brasileira, a arte brasileira sempre tentou produzir uma síntese da ideia de Brasil, de uma ideia que desse conta de uma identidade nacional. A construção de uma identidade nacional é um dos fetiches da cultura brasileira. Eu venho de uma geração de origem popular que não pensa a partir dessa chave, que pensa a arte como uma maneira de disparar uma ação na vida, que pensa a arte como uma maneira de disparar um ambiente de invenção de formas de vida, de formas de produção, de modelo econômico, de arranjos econômicos. E é evidente que isso produz uma ética e uma estética. Esse posicionamento produz um ponto de vista, um ethos e também um pathos, um drama para essa geração. Porque é uma geração que passou a se dedicar muito mais do que a fazer produtos artísticos estéticos que dessem conta de uma tradição de representação do Brasil, foi uma geração que inventou ambientes, metodologias, coisas que ainda não eram legitimadas como expressões estéticas. Durante muito tempo, o nosso trabalho foi considerado um trabalho apenas político ou de produção, e não um trabalho considerado como um campo de produção estética. A gente teve que lutar muito e repetir esse mantra durante muito tempo de que o que a gente fazia não era necessariamente produção. O que a gente fazia não era necessariamente um ativismo. Tinha um olhar estético. Entretanto, a gente não produzia peça, a gente não produzia só livro,
Né? O livro era a dobra da ação estética. A peça era o meio do processo da ação estética. Então é uma geração que sofre, porque ela não encontra um lugar ainda. Sofre primeiro por ter não ter conseguido, na sua juventude, desenvolver um repertório adequado do campo da arte, porque precisava sobreviver. E, ao mesmo tempo, depois tem que inventar a sua maneira de fazer arte, a sua maneira de produzir e a sua maneira de pensar essa arte. Pensar essa estética, disputar, inclusive, com um campo de pensamento brasileiro de que isso que a gente fazia era estética e não só trabalho social. Uma das maneiras de tentar controlar esse campo no Brasil é dizer que esse campo é apenas trabalho social, que não é uma expressão estética. Essa é uma grande peleja, uma grande disputa que existe hoje. E começa a ter alguns atravessamentos que se abrem para isso. Num determinado momento, então, essa geração, ela sagaz, né, passa a perceber que ela tinha que se reivindicar contemporânea, que o campo contemporâneo era um campo que cabia esse tipo de prática. Enquanto a gente era classificado como popular, o que a gente fazia não era reconhecido como um campo estético. A partir do momento que a gente passa a usar categorias contemporâneas para descrever o nosso trabalho, isso começa a ter um trânsito maior e um entendimento maior. Então a gente começa a usar conceitos como dispositivo, arte contemporânea, como um projeto claro. E aí eu não estou falando só do meu trabalho, da organização que eu faço parte, mas de uma geração com pequenas diferenças, sobretudo no Rio de Janeiro, você tem uma geração expressiva, que sobretudo não conseguiu entrar para a universidade. O modo de produção cultural no Rio de Janeiro durante muito tempo foi um modo desigual. A gente fala da desigualdade social, mas há uma grande blindagem da cultura, como se ela não fosse um campo de desigualdade social. E a produção cultural no Brasil, ela é desigual. As ONGs tiveram, nos anos 80 e anos 90, um papel decisivo para diminuir a desigualdade social no campo da cultura. Foram as ONGs que foram para os territórios populares, foram as ONGs que foram para dentro das favelas e começaram a dizer para esses jovens, e ali nos anos 80 e 90 eu sou um desses jovens, para dizer assim: olha, vocês podem ter o grupo de teatro de vocês, vocês podem ter, vocês podem ser protagonista da história de vocês, porque a produção cultural era uma produção de elite, onde o pobre era apenas uma commodity desse imaginário, como personagem, como narrativa, para as músicas, né? O pobre, o popular, para mim, é a maior invenção da cultura brasileira. A cultura brasileira tem diversas invenções, mas a ideia de popular é uma das maiores que sustenta, e ela tem variações, resíduos. Quando a gente vai celebrar a conquista da Olimpíada em Londres, a gente leva um gari para dançar no final, que é a ideia de popular, a ideia da alegria. Entretanto, a menor parte do retorno vai para o pobre, né? Fica nos mediadores clássicos da sociedade, que são os intelectuais, que são os designers, que são os produtores, que é esse campo da produção cultural que usa como commodity do imaginário o campo popular. Então, o campo popular, ele fornece vida, fornece modos de estar na vida, histórias de vida, fornece arranjos e invenções, e vem o campo mediador e sempre se apropria disso. Eu não acho que é um Darth Vader que se apropria, que está ali maldoso. Eu acho que é um processo que a gente tem que mudar. Eu não acho que tem ninguém mal nesse sentido ali, olhando de uma maneira, o que foi inventar, né, com essa consciência, e vamos lá capturar esse desejo. Eu acho que é uma maneira de organizar a cultura brasileira que gera desigualdade. O pobre sempre fornece o próprio carnaval é um exemplo disso, né? Onde os mediadores, o espetáculo do carnaval ficou mais importante do que a prática comunitária do carnaval. Então a gente fornece uma invenção para os mediadores clássicos da cultura brasileira criarem campos de produção. Então essa geração que eu faço parte é uma geração, então, que começa a pensar. Primeiro que a gente vem de uma tradição, porque não tem como ter crescido na periferia
e não pensar em fazer ativismo, fazendo arte. Por uma simples razão, não é porque a gente nasceu consciente. É porque você, como não tinha ateliê, você ensaiava na praça. E ao ensaiar na praça, o moleque te olhava. E ao moleque te olhar, você começou a fazer oficina. A oficina é uma poética da periferia. Todo projeto de periferia tem oficina. Por quê? Porque ele já começa a ensaiar aberto. Ele já começa a ensaiar com alguém vendo. É diferente do artista de classe média que ensaia no ateliê escondido durante 6 meses e só mostra no final. Ele guarda e ele cria uma relação com a representação. A arte do artista de classe média tem mais a ver com esse mundo de produzir representações, sínteses, do que o artista de origem popular. Para o moleque do hip hop, para o moleque do afro reggae, é tão importante a hora de cantar como a oficina. Por quê? Porque essa oficina não é considerada transmissão de conteúdo do que aprendeu, mas a própria poética de se pensar como artista. A oficina não é só um lugar de aprendizado, é a própria prática, é a própria experiência. Então, os projetos hoje de periferia no Brasil, todos se dedicaram à oficina. E aí a desigualdade continua quando, por exemplo, o governo do estado do Rio de Janeiro tem uma lei de incentivo à cultura e ele diminui para R$300 mil o máximo da captação que um projeto de oficina pode captar. Era 600 mil, eles diminuem para 300. E libera para quem faz grandes eventos. Quais são as produtoras que fazem grandes eventos no Rio de Janeiro? São de origem de classe média. Quais são os projetos que fazem oficina? São projetos de periferia. Então você controla a potência desses projetos, não deixando eles se desenvolverem. Então, essa geração de origem popular é uma geração que foi marcada pela sua juventude. A juventude da gente foi muito dolorosa, a juventude dos anos 80 no Brasil, popular, ser pobre no Brasil, a gente brinca que ser pobre no Brasil agora é mole. A marca do governo Lula, para mim, é um moleque novo com aparelho no dente. 8 anos de governo Lula. E essa é uma outra foto do Brasil. E dentro da universidade, com bolsa. Só que a desigualdade é plástica, né? A desigualdade, ela muda. À medida que você resolve uma coisa, ela se transforma em outra. Então, essa geração dos anos 80, ela é marcada pela sua experiência de juventude. Então, todos nós, e eu estou falando aqui do Observatório de Favelas, do Crescer e Viver, da Agência de Redes para a Juventude, do Ponto Cine, de diversos outros projetos que passam a se dedicar a pensar a questão da juventude popular, porque todos nós fomos jovens de origem popular, que sofremos muito por ter desejo de estar no campo da arte, por conta do campo da desigualdade. Então, resolver a questão da juventude passa a ser uma questão central para essa geração, para que ninguém mais passe pelo que a gente passou. Pensar o acesso à juventude e mudar a relação com a juventude popular no Brasil. A juventude popular, então, pensando que o popular é uma grande commodity, há uma maneira esquizofrênica de olhar o jovem de origem popular no Rio de Janeiro. Ou ele é o grande inimigo do Estado, alguém que está dentro da favela com uma espada esperando para te esquartejar na guerra do crime. Há esse imaginário, tem gente que entra dentro da favela com medo, achando que vai ter um jovem com uma espada que vai te torturar, né? É uma construção social, um imaginário que esse jovem vai te dar tiro, ou alguém remelento, barrigudo, que não sabe falar lé com cré, e que você vai lá levar a civilização para ele. São duas imagens que a mídia construiu, que o imaginário de classe média construiu sobre esse jovem. Que ele é alguém que é desprovido de subjetividade, ele não tem subjetividade, ele pode ter no máximo uma identidade popular. Você espera que ele ou goste de funk, ou gosta de samba, se ele tem ali um Harry Potter na veia, você já acha, não pode ter um Harry Potter, porque você não pode fazer esse tipo de combinatório, né? Você espera uma combinação e não um combinatório, que ele opere elementos que você não conhece. Então você considera esse jovem um inimigo ou um carente. Só que esse jovem, e que o mundo não está ali, que ele é o outro do mundo, como se a gente tivesse que levar as coisas do mundo para ele. Todo o esforço do Guia Afetivo da Periferia, por exemplo, é de tentar demonstrar através de uma expressão literária que o mundo estava na favela o tempo todo.
que a favela era mundo e o mundo era favela. As coisas de consumo, né, tudo chegava ali. O que constrói a identidade de uma geração de classe média também estava ali sendo operado. Né? Essa favela não é o outro do mundo. Os direitos são partidos dentro do Rio de Janeiro, não a cidade. Os pobres sempre circularam a cidade. Quando só tinha restaurante japonês no Leblon, que só a classe média ia para mimetizar Nova York e usar isso como instrumento de distinção do restante dos habitantes do Rio de Janeiro, tinha um cearense como sushi bar ali. Só que ele era invisível. Ninguém narrava ele. O que está acontecendo no Brasil agora é que, de alguma maneira, essa invisibilidade acabou. Você tem hoje narrativas desses personagens populares, o que abre um novo campo de disputa. Você não diminui a desigualdade, mas a visibilidade, para mim, é um direito que dispara outro. Invisível, você não gera direito. Você precisa de visibilidade para as coisas começarem a aparecer nas suas contradições, nos seus elementos. Então, eu já falei isso um pouco, eu repito isso bastante. Eu, como esse jovem de origem popular, de uma família que não tinha nenhuma relação com a cultura, nenhuma relação com o campo da arte, nenhum hábito, forçando uma barra, a gente pode dizer que o meu avô é um vendedor popular, porque era uma família que tinha estratégias de sobrevivência. Né? Era uma família muito obstinada em resolver sua vida. Então eu sou o único da família que vai para o campo da arte. E vou fazendo uma mobilidade que não era tradicional nessa família. E com isso eu vou ampliando a minha relação com as redes na cidade. O que eu chamo de rede aqui? Né? Rede não é só rede de internet como a gente experiencia hoje. Grupos sociais, redes legitimadoras, redes de visibilidade, redes de pertencimento, redes de atualização. Obrigado. Rede de atualização, às vezes é importante estar numa rede que significa o tempo presente. Então eu estava no meio dos punks nos anos 80, no Meia, quando os punks era a grande cena. Então eu posso hoje contar essa história. Significa um ativo muito grande para contar. Essa circulação que eu tive, eu fui ampliando a possibilidade de eu me narrar como um sujeito da cidade, como alguém que estava transitando, conhecendo pessoas, redes de empoderamento, redes políticas, e inventando novas redes. Porque rede também se inventa e não só se reconhece. Sobretudo, a possibilidade política da rede é você inventar um novo campo e dizer, você vai falar assim, essa é a rede das esquinas de sarau. Você inventou uma rede. A rede traz essa possibilidade, ela passa a existir. A potência política da rede é justamente a possibilidade de inventar uma rede que não existia. Como hoje a gente inventa essa rede de atores sociais de periferia que pensam arte como forma de agir na vida. É uma invenção. Outra coisa é cadeia produtiva. Cadeia produtiva é para o produto. Não dá para confundir, e às vezes esse campo se confunde com o negócio social, que considera a ideia de cadeia produtiva. Cadeia você faz para o produto, para baratear o produto. Rede é político, é do imaginário, é do campo da missão, do que significa a tua vida. E a rede te salva. Você tendo uma rede grande, vamos pensar na própria experiência da Agência de Redes para a Juventude. Ela tem uma relação com o patrocinador, que é a Petrobras, que é a discussão de inovação metodológica. Ela tem relação com a Europa no campo dos direitos humanos, relação com o Sebrae com o campo de empreendedorismo, relação com artistas de arte contemporânea, com pensamento de métodos contemporâneos. Então, isso é uma rede que faz você dialogar com pontos de apoio. A cadeia produtiva faz só você dialogar com quem está ligado a uma única linha de produção. Eu brinco que é mais importante ter rede do que estar numa cadeia produtiva, numa cadeia de cinema. É mais fácil você sobreviver no campo de cinema estabelecendo uma rede do que você estando apenas fazendo filme. A sua rede pode estar fazendo cinema em direitos humanos, você pode estar ligado com teatro, com comunidade, você vai ampliando os teus pontos de sustentação. A ideia de que a gente tem que mergulhar numa cadeia produtiva é uma ideia que segura a nossa potência, sobretudo a potência do jovem pobre. Aprenda como isso se traduz no trabalho com o jovem pobre. Aprenda um ofício da vida.
seja um técnico. E aí você segura a potência dele como um articulador, você segura a potência dele como alguém que vai inventar um novo campo estético, jogando ele só para dominar os termos técnicos de uma cadeia produtiva determinada. Então, a gente começa a perceber que o que aconteceu com a nossa vida, de ter feito teatro, depois fazer documentários, lançar livros, ser reconhecido como ativista, foi por conta que a gente ampliou rede e repertório na cidade. Todos esses grupos que eu passei, da Teologia da Libertação, ao Partido Comunista, aos grupos de teatro, ou intelectuais da cidade que eu conheci, parceiros de criação, todos me trataram como um criador, não como um aluno. Eu não participei de ambientes hierarquizados. Eu não sei como as pessoas me aturaram, porque eu era bem difícil. E a gente começa a perceber que isso contribuiu na nossa mobilidade. E o trabalho com juventude pobre hoje é uma grande commodity do trabalho social. Todo mundo quer trabalhar com a juventude. Ela também é uma commodity desse campo. O partido vai dentro da favela atrás do jovem engajado, que já fala como ele. Se você fala um pouquinho diferente do partido, o partido não te quer. Você já é um alienado, você já é um contra-revolucionário, você já é um pequeno burguês. O partido só quer aquele que fala o mesmo mantra, né? Então esse vai atrás do jovem da favela para dizer que tem jovem na favela, para aumentar o seu ativo e dizer: não, eu estou na favela. Mas não trabalha com o campo da favela criando junto. O mercado vai atrás do jovem talentoso, o que dança, o que canta, o jovem extraordinário. Para quê? Para ele virar um bailarino, nunca diretor de uma companhia. Ele virar um bailarino de uma produtora, para tocar no final do evento social, para perpetuar a lógica dos pobres como animadores das festas da classe média no Brasil. Bota o negro para cantar no final, bota a periferia para fazer o jogral bonitinho no final. Então, o mercado vai atrás. Os projetos de assistencialismo vão atrás do remelento. E não tira ele do doente, daquele que não sabe, e não tira ele dessa condição. Né, se leva psicólogo, às vezes eu sempre bato nessa questão. Muita gente vai trabalhar em favela e leva antes de tudo um psicólogo para dentro da favela. Por quê? Quem disse que tem que ter um psicólogo ali de cara? Você já está considerando que o outro é um problemático, um doente. Não estou dizendo que eu faço análise há 8 anos e foi determinante para a minha vida. Eu queria botar no currículo, eu defendo que a análise possa ser botada dentro do currículo. Fulano fez tantos anos de análise. Acho que isso devia valer para alguma coisa na história de vida das pessoas. Mas o importante é que é um paradigma de que aquela pessoa é problemática. Você já levar, antes de tudo, sem conhecer a pessoa, um psicólogo para lidar com ela. Você já considera ela uma pessoa que tem problemas. E só porque ela mora na favela. Nem todo mundo ali vai precisar disso. De cara, de se entender. É um paradigma de organizar esse cara como um coitado, como alguém que não precisa. Ninguém aposta na potência desse jovem. Então, a gente começa a pensar uma metodologia que disputasse com esse campo. E essas maneiras de lidar com jovem de origem popular não produziram mobilidade social para o jovem ao longo do tempo. O que a gente identificou é que isso não estava gerando mudança na vida desses jovens, que é o que a gente quer. Veja, eu olho assim, eu acho que o máximo que a minha geração vai ver no Brasil é uma contribuição para radicalizar a democracia. Eu não vou ver revolução, eu não vou ver ruptura, eu quero contribuir para radicalizar a democracia. E o ponto de vista, que é a minha limitação, que eu me coloco, é o ponto de vista assim, para ter radicalização da democracia, além das garantias de direitos para todos, que o Estado brasileiro não garante direito para os pobres, além de serviços públicos para todos com qualidade, a gente tem que ter gente de origem popular em campos de protagonismo da sociedade. Então tem que ter produtora de cinema de favela, e não só a favela como tema de cinema. Tem que ter
organizações com pessoas de origem popular e não só de outras origens indo ali. Tem que ter gente no governo, tem que ter negro em postos de comando na televisão. Essa é um pouco a disputa que a gente faz para poder radicalizar a democracia. A democracia, ela também se radicaliza com gestos, com presença, com produção de presença e não só de representação de pessoas, né? Meu entendimento é que a arte pode produzir presença e não apenas representação. Eu me coloco nesse lugar. Então, o campo para a gente, quando a gente inventa essa metodologia da agência, é um entendimento que a gente queria tentar produzir mobilidade mais rápido e mudar o lugar do jovem pobre de origem popular. Pois bem, então a gente cria... tinha essa disputa de mudar o lugar do jovem, tinha uma disputa colocada para a gente que era... Todo mundo dizia que o que a gente fazia não era arte, a gente queria disputar como arte esse campo. Dizer, tem pensamento estético aqui, não é só entendimento, não é curso de formação, né? A oficina tem uma poética, ela é um ambiente pensado, o mediador, ele precisa ser um cara que pensa estratégias estéticas, ele não é só um cara que transmite conteúdo. Então a gente também queria disputar o campo do que era arte. É uma tradição brasileira a oficina. Se você for pensar no CPC da Uni, se você for pensar nos animadores culturais que o Darcy Ribeiro colocou dentro dos CIEPs. Então essa ideia de que a arte muda o espaço-tempo, de que ela pode intervir performaticamente no espaço-tempo da vida, é um campo de pensamento do Brasil, sempre colocado de lado, como algo menor, como uma expressão da sociologia ou da política na arte, e não como arte, para uma maneira de controlar. Então a gente queria disputar isso também, mudar a relação do jovem, dizer que o que a gente fazia era um campo estético, metodológico, e fazer uma disputa de imaginário da cidade. Esses três eixos fundamentam as nossas escolhas nessa experiência da agência, né? Que outro imaginário de cidade é esse? O imaginário de que o Rio não é uma cidade maravilhosa. Porque quando você pensa em cidade maravilhosa, você pensa só numa única fotografia. Cristo, Copacabana, né? O Rio é uma cidade popular. Eu brinco que o Rio é a capital da classe C. Temos a classe C mais criativa, mais inventiva. E a gente não aposta nisso. O Rio tem uma capacidade de invenção popular muito grande e é segurada como commodity o tempo todo. Então a agência, ela nasce com esses três fundamentos: mudar o lugar de chegada do jovem no jogo social da cidade, rompendo aquelas três maneiras de trabalhar com o jovem, contribuir num outro imaginário popular da cidade e dizer que o que a gente faz é arte contemporânea. Porque onde estão as melhores verbas, onde estão as melhores pesquisas, melhores bolsas, as melhores viagens, e a gente quer um pouco garantir o direito a uma geração quando essa geração acontece. Vou dar um exemplo antes de passar a agência. Eu vou mostrar um vídeo aqui para vocês. Em 2009, eu fiz um primeiro texto sobre algo que estava acontecendo dentro das favelas, que se chama Passinho do Menor. O que os meninos e as meninas estavam fazendo? Eles iam para as esquinas, começavam a dançar, abriam o carro, botava o som. Tinha gente que começou a botar som no boné. Isso para mim é arte contemporânea. Eu defendo que esse cara tem que ganhar edital de arte contemporânea. O moleque que costura duas caixas de som num boné, ele está brincando de ser ciborgue. Então você pode legitimar e disputar um campo de arte contemporânea. Ele não é naife que fez isso, tem um pensamento, ele só não domina o repertório de arte contemporânea para se defender nesse campo. Nosso trabalho é dizer, então, isso é arte contemporânea, esse cara tem que ganhar dinheiro. Para quê? Para ele sobreviver disso e poder produzir mobilidade social. E a gente tem uma diversidade maior do campo da arte. Então, esses meninos começaram a se apresentar nas esquinas e a se filmar e a postar na internet e começar batalhas de vídeos. Só que esses meninos não se vestiam com a calça leg clássica de bailarino de arte contemporânea, não fazem assim, não se arrastam no chão, não encostam na parede e fazem uns gestos assim. Eles não dominam esse repertório. E todo mundo dizia que isso aqui era vida, que isso aqui não era arte, que era no máximo uma expressão popular, como uma maneira de controlar. E o que a gente começa a dizer num primeiro texto?
o segundo texto está até no Novo Carioca, eu vi você com ele. A gente começa a dizer, aqui tem arte contemporânea. Por quê? Porque tem intervenção urbana. O vídeo não é alguém narrando, documentando etnograficamente. Eles botam a câmera e começam a dançar para o próprio vídeo. Então, e aí, se a dança do baile era uma dança que o moleque ia dançando mais para lá até o fim, começa a dançar mais rápido porque tem que dançar em frente ao vídeo. Então começa a misturar coisa. O dispositivo de vídeo muda a relação estética. Então tem arte contemporânea nesse elemento aqui, tem corpo, tem produção de presença. É um pouco de tudo isso, e ninguém estava defendendo isso como arte. Então, intervenção urbana, arte contemporânea, tem uma experimentação musical que vai do frevo ao funk, e eles estavam fazendo isso e estava explodindo dentro da comunidade. E tinha cultura digital, porque eles estavam subindo para fazer batalhas de vídeo dentro da internet. Esse foi um dos primeiros, que é o Passinho da Cidade Alta. Não vai parando de aparecer gente, porque de alguma maneira você intervém dentro da esquina. Você está fazendo uma invenção de espaço-tempo dentro do território. Então vou parar um pouquinho só para falar sobre isso aqui. Se fosse artista de classe média, rapidamente seria legitimado como arte, como trabalho social, como estética. Como são moleques que não se vestem, a gente considera só vida, né? Mas tem diversos procedimentos aqui contemporâneos. Uma câmera estática que não constrói aí uma leitura obrigatória, o espaço-tempo vai acontecendo na frente. Você pode encaixar isso aí nas melhores pesquisas contemporâneas que existem hoje. O que aconteceu? E tinham batalhas de vídeo na internet que esses meninos começam a fazer. 690 mil viewers esse vídeo aqui tem. E tem outros com muito mais. O que a classe média então saca nesse momento? O que a gente começa a defender? A gente cria um edital, vai para o poder público, cria um edital para que esses meninos... Isso aqui são coletivos. São bondes, coletivos. Coletivo não é só a classe média manifestante, nós somos um coletivo que domina esse repertório. O problema é que ele não domina esse repertório para reivindicar esse lugar. Então a gente começa a disputar isso e a criar fundos para esses grupos. De outro lado, a Coca-Cola começa a desconstruir, cria um evento com produtores, começa a desconstruir e dizer que eles não são grupos e que eles são bailarinos que tinham que dançar para a Coca-Cola. E a Coca-Cola faz uma coisa chamada Batalha do Passinho. E é dessa disputa que eu estou falando, para ficar mais claro. Que o pobre inventa um campo novo. O Passinho foi a grande invenção da cultura carioca de 2 anos para cá. Explodiu no imaginário, virou uma coisa televisiva e tudo. E a Coca-Cola saca rapidamente e não apoia os coletivos. Os coletivos se desorganizaram, não gerou direito, não gerou verba. E contratar alguém como um bailarino... É a maneira mais fácil de pagar mal para ele. E a maioria do dinheiro fica nos mediadores, os produtores, e ele não cria um lugar de fala. Então, dentro dessa disputa é que entra a agência, de dizer, esses caras são protagonistas, têm que ganhar dinheiro de protagonista, temos que incentivar os coletivos, temos que defender esses caras como um campo contemporâneo. Então, o que a agência faz? E que ele se considere um criador para poder disputar esse campo. A gente entrevista 1.200 jovens de porta em porta dentro das favelas, batendo de porta em porta, um pouco aí mimetizando a teologia da libertação ou a Amway. Não sei se aqui tem Amway, Tapaué, que vai vender, né, que vai criar relações de Yakult, que vai vender de porta em porta. Então a gente mimetiza isso e vai bater perguntando qual é a ideia desse jovem. Qual é o desejo dele? E não vamos atrás do jovem ruim, do que a gente chama de jovem ruim. É o jovem que não é talentoso. Vamos atrás dessa diversidade também da favela. Esses jovens são entrevistados um a um e a gente seleciona 300. Esses 300 jovens ganham uma bolsa para passar por um processo que é um processo...
que é um processo de... A primeira coisa, esse é o Fernando Koch, ele é um jovem do Batan, que é uma favela no meio da Avenida Brasil, onde tinha milícia, e ele criou um grupo de dança, um coletivo de dança, que hoje é um coletivo que já dança no Circo Voador, já faz negócio próprio, e ele ocupa uma escola e conseguiu a chave de uma escola para esse grupo ocupar. O que é muito difícil no Brasil, uma diretora dar a chave de uma escola para um grupo de jovens. E a gente trabalha essa coisa de acreditar nessa juventude. Então, a agência é uma metodologia, um ambiente estético, que torna as ideias dos jovens ações dentro do território. Então, a gente escuta as ideias desses jovens e eles vêm, qualquer ideia, moda, política, arte, jornal, você chega com uma ideia e você vai trabalhar com criadores. E esses criadores vão ajudar você a pensar como um criador. Ao invés de estudar só conteúdo, você pensa forma. Então a gente estuda inventário. Todos os artistas que criaram com inventário, Arthur Bispo do Rosário, Mário Benedetti, todas as estratégias de criação com inventário. E ele vai fazer um inventário de tudo que tem no território. Inventário plástico, visual, de tudo que tem no território, porque esse jovem não escreve, ele ainda não tem sintaxe. Então ele vai fazer um inventário de tudo que tem no território que pode ajudar a ideia dele. Então se a ideia dele é de moda, o inventário das calças que estão usando, do que se fala sobre moda, da vendedora de roupa de porta em porta, para quê? Para pensar o território como uma potência. E ao mesmo tempo, a gente tem 50 universitários que fazem grupos de estudos com esses jovens. Então vai estudar todos os vídeos de moda na internet, vai encontrar estilista, vai encontrar gente de produção de moda, vai abrindo as redes e os repertórios para ele na cidade. E esse jovem vai mobilizando pessoas dentro do território para a ideia dele, vai batendo de porta em porta. O segundo momento, esse jovem estuda mapa. Então a gente estuda mapa como forma de pensar o Brasil. A primeira maneira de pensar o Brasil foi mapa e carta. Então a gente estuda mapa... E eles fazem mapas mentais dos anos 70, e eles fazem um mapa de todas as redes que tem dentro da cidade que pode ajudar o projeto dele. E a gente faz uma exposição desses mapas. Depois disso, ele faz um abecedário. E a gente mostra para eles Deleuze, o abecedário de Deleuze, e mostrando que até o filósofo teve que criar um abecedário para poder ser entendido. O abecedário como uma forma de se expressar. Então, sua ideia é com a letra A, com a letra B, com a letra C. Esse abecedário vai para um doutor da universidade, que a gente chama de padrinho mágico. E ele vai sentar com esse jovem num encontro, não para dar aula, mas para dizer, olha, eu pesquisaria assim. Então, vamos criando uma rede de apoiadores a esse jovem. Só que muda o lugar, ele não vai ter aula, ele vai como um pesquisador. É um mini mestrado. É tratar esse jovem, todos os jovens da agência ganham um diploma da UFRJ de extensão, ganham bolsa, tem um arranjo que a gente criou, que é um arranjo para dar legitimação a esse jovem, para aproximar ele da universidade, porque o ensino médio é destruidor, então ele tem que ter um objetivo muito grande, tem que ficar íntimo da universidade para querer passar pelo ensino médio destruidor. Depois esse jovem, ele vai defender as suas ideias para uma banca. Então ele treina dicção, apresentação, e as 30 melhores ideias ganham 10 mil reais cada uma para ser colocada em prática de saída. Tem projeto que já ganhou 50 mil, tem projeto que já ganhou 40, 30. Então, resumindo, a literatura é essa. É um encorajamento estético para romper esse lugar de aluno ou de objeto do campo social. Ele vira um criador, ele vira o produtor, ele vira o coordenador do seu projeto, ele passa a dizer, o MVBio foi visitar um projeto que a gente faz essas conexões, o moleque virou para ele e disse assim, olha, eu sou o dono do projeto, em vez de coordenador, porque dono é o repertório que ele está acostumado. Ele ainda não tinha adquirido, né, o repertório de falar coordenador, que fica mais chique dentro de um repertório de legitimação. Ele pensa como a boca ainda. Ele diz quem é o dono no começo da agência. Eu sou o dono dessa ideia, porque é o repertório que ele está acostumado. É só isso, não é que ele é burro ou alienado. Ali ele expressou a emoção dele com o repertório que ele está acostumado. O que a gente tem que fazer é ampliar o repertório dele, para que ele saiba o que usar em cada grupo social. Aqui, por exemplo, é uma banda de jazz no Cantagalo, que hoje já não está mais na agência,
ela já faz um evento chamado Jazz na Laje. O Leonardo que chegou com essa ideia, ele era músico e ele aprendeu jazz sozinho, e ele achava que ninguém na favela ia gostar de jazz, e ele queria muito criar uma banda de jazz na favela dele, um show de jazz na favela dele, e a gente ajudou a desenvolver isso. São ideias diversas a partir das ideias dos jovens. Então aqui, por exemplo, o Igor, que está aqui, criou uma produtora de audiovisual na favela. E a gente aproximou ele. Aqui estão as duas diretoras gerais da Globo News, as duas chefes da Globo News. Então a gente aproxima o jovem da melhor rede. Ao invés de conhecer o assistente, o secretário, deixar o currículo, não, vai sentar com o presidente. E vai lá e vai dizer: tu tem uma produtora, tu é capaz de produzir uma outra imagem da favela, tu quer fazer um contrato junto com a Globo News, que a Globo News precisa de você. Aqui está o Elbert, ele criou esse daqui atrás do Igor, logo ali. O Elbert criou uma marca de roupa na favela, que já é uma loja, que é o Estilo Favela, na Cidade de Deus, que as roupas são de memórias da favela, com um bom tecido, um bom corte. Eles agora estão pensando um corte melhor para dançar no baile, porque a camisa de dançar no baile é diferente da camisa de andar no dia a dia. Então eles estão pensando estética para o melhor corte para poder dançar. E é esse tipo de encorajamento que a gente faz. Ao invés de botar só a camisa, qual é a tradição? Bota a camisa com serigrafia de uma causa de revolução. A gente quer disputar que ele domine a experiência de vestir, porque a gente sabe que as pessoas compram as coisas pela experiência. Então a gente abre esse software para ele, para que ele perceba que a moda é uma disputa da experiência de vestir, e que isso não fique só com quem está se formando em moda da classe média dentro dos territórios, dentro das universidades. Que isso também possa começar por esse jovem. Sobretudo, assim, eu acredito no encontro. Toda a minha vida foi de encontro. Eu devo o que eu sou aos meus encontros com a classe média e com a classe média alta. Só que o encontro não pode ser hierarquizado, jesuítico, como é a tradição no Brasil. Um encontro onde o pobre é sempre uma commodity. Um encontro onde o pobre é sempre alguém que você vai ajudar. Ou criamos espaço de cocriação, mas que não é da mão, setentista. Estamos aqui num grande momento catártico. É espaço para criar, para inventar coisas, para diminuir a desigualdade. Ou a gente vai reproduzir uma lógica que não diminui a desigualdade. E a arte pode ser um elemento disso. O Ricardo, que está aqui, ele criou um centro cultural na Cidade de Deus, embaixo de um viaduto. Que ele percebeu que não tinha centro cultural, então ele criou um centro cultural que tem exposição embaixo do viaduto. Ideia dele, que a gente escuta e ajuda a construir. A Mayara fez turismo educativo. O Reciclarte trabalha com um projeto clássico. Ali está a Michele, que é uma das mediadoras da agência, que é artista visual, que ajuda esse jovem a se expressar. Porque o importante é romper com uma tradição que você só se expressa quando aprende o conteúdo. O tempo todo dentro da metodologia, sentiu, postou. Se você sente alguma coisa, posta no Facebook. Para quê? Para treinar a realização, para treinar algo. E se você não sabe escrever, grava, desenha, rabisca. Rompe com a ideia de que você só apresenta quando está perfeito. A ideia de se tornar um cara que se expressa, né? E para dar visibilidade, ideia tem que... Não existe... Tem uma máxima dentro da agência que a gente brinca, não existe ideia sem expressão. Se não tem expressão, ainda é pensamento. A ideia precisa ter uma expressão. Então a gente vai construindo o universo mental dentro da agência também. É um game. É um pouco, a gente pensa a agência como um game para estar construindo. Aqui é um processo de mobilização. Essa foto eu gosto muito, é na favela da Mangueira. Dali, Juliana. Juliana, ela faz universidade, faculdade de comunicação, cotista. Esse de óculos ao lado da Juliana, ele faz filosofia. Esses dois meninos são meninos da favela. E o Sérgio é formado em artes cênicas. E eles vão para dentro do território, bater na porta dos jovens e procurar suas ideias. É claro que todo mundo... Tem gente que desculpa, pô, mentira, não vai me dar dinheiro. Minha ideia? Que porra é essa de ideia? Eles estão mentindo para você, não vão te dar 10 mil. Então a agência produz essa mística também, que eu brinco que é a mística do chamado do herói.
pensando que é algo de extraordinário que acontece na tua vida e que tu não compreende muito bem. A gente não quer ensinar o jovem, a gente quer que ele volte no sábado que vem. Tem jovem que volta para namorar, e isso é bom, porque a agência é um espaço de namoro. É, quando a gente escuta no Rio um ator chamado Daniel Dantas contando a sua história, que é um ator de televisão famoso no Rio, dizendo que foi pro tablado para namorar meninas, a gente acha charmoso. Quando é um menino de origem popular, a gente diz, tá lá, não é cidadão. O filho da puta, em vez de aproveitar a oportunidade, só pensa em putaria. Então, é também dizer que o espaço da agência é para quem quer vir namorar. É para quem venha pelo desejo, pela intuição. E a gente vai capturando para quê? Para manter a audiência. Porque tem um jovem que vai compreender no terceiro mês, o outro no quinto mês, o outro no sexto. Então a gente não quer ensinar, não tem uma lógica do conteúdo, tem uma vontade de manter a audiência. 2.100 jovens envolvidos em 2 anos, isso aqui já é mais, essa é uma apresentação antiga. 600 jovens passaram pela, experimentaram a metodologia. 17 favelas, estamos chegando agora na região mais longe da cidade, que é Santa Cruz. É, Santa Cruz tem 15 mil jovens que não estudam e não trabalham, estão fazendo outra coisa. Eu não gosto da classificação nem-nem. Nem-nem é o governo. Nem-nem é o governo. Que não faz pesquisa, que não tem um jovem, que nem deixa a gente fazer. É, não existe política para a juventude. Sobretudo a juventude de favela. E com as UPPs, a polícia considerou o jovem o inimigo número um da UPP. Qual é a grande foto da UPP? É o policial com a criança na mão. E no dia seguinte, proíbe baile, proíbe mototáxi, proíbe tudo que é do jovem, não escuta esse jovem. Cria um lugar de tensão desse jovem. Então, de novo, o jovem da favela é o perigo da cidade. É... A construção de uma outra representação do jovem, nós não temos sede, a agência é uma rede, em cada território a gente tem parceiros diferentes, então tem igreja evangélica, ONG, governo, porque a ideia é romper uma lógica de que o jovem é da agência e não é da ONG tal. É, a gente encoraja ele a ser parceiro de diversas ONGs, só que agora ele não é mais aluno, ele é parceiro. Então tem muito jovem que antes era aluno de uma ONG e virou parceiro dessa ONG dentro do território. É, uma metodologia de treinamento toda semana, sessões criativas... É, parceiros, eu, um pouco eu falei, estúdios de criação, universitários. Esse é um processo de formação da equipe, uma equipe de origem popular em sua maioria, de artistas contemporâneos, uma frente muito grande de produção. Eu brinco que a agência, no fundo, é um projeto de produção e que a gente inventa um grande conjunto de conceitos para ninguém sentir que está produzindo, para criar uma sensação. Uma frente metodológica e uma grande frente de comunicação. Temos 3 frentes de comunicação. Uma no Facebook, onde parte dos grupos de estudos acontecem online, muita postagem sobre o que o jovem faz, sobre como foi o estúdio de criação. Uma frente na grande mídia, temos 3 assessores de imprensa. Toda semana a gente está no jornal noticiando algo que foi feito para disputar. A gente senta com editores dos jornais para dizer, tá, a gente critica as matérias que saem falando sobre a juventude e que não saem construindo uma outra representação do jovem. A gente briga com quem chama a comunidade de comunidade carente, escreve carta, milita contra. Então é uma grande frente para construir. Coordenação, produtores locais, que liga para o jovem para saber como ele sentiu. A gente faz pesquisa qualitativa, onde reúne o jovem para saber a percepção dele da metodologia, para poder ir melhorando a comunicação da metodologia. O primeiro ciclo é um ciclo de encorajamento, com cultura digital, como criador. Depois ele passa por essas sessões criativas. A Ana Paula, que está aqui na ponta de baixo com o microfone, ela é a coordenadora metodológica da agência. Ela que dá a formação, e aí é um pouco a lógica da organização que eu trabalho, que é uma organização criada por pessoas que vieram de origem popular, e ela foi aluna de outros projetos nossos. A agência é um dos projetos, é um pouco a síntese de muita coisa que a gente já fez na Escola Livre de Cinema, no APALP, no Festival Home Theater.
E a Ana Paula foi aluna da gente e ela vira como coordenadora. A gente trabalha um pouco nessa perspectiva. 80% da organização é formada de ex-alunos, de pessoas que passaram por processos formativos com a gente e que vão assumindo cargos de coordenação. Esse projeto aqui, eu aponto como se vocês estivessem vendo, né? Esse projeto aqui eu gosto muito. É uma revista chamada Sou Dessas. As meninas identificaram no Salgueiro, no Morro do Salgueiro, que não tinha nenhuma revista teen que mostrasse a adolescente negra. Uma Capricho da Favela. E elas criaram uma revista Capricho da Favela, onde fala de moda, unha, a representação da menina para os meninos da favela, ideia delas. Aqui é um grupo de estudos, a gente faz grupo de estudo na praça da favela, no bar. O morador colabora com a agência do ano Wi-Fi. Então a gente fez uma campanha chamada Doe o seu Wi-Fi para um grupo de estudos. Então a gente faz grupo de estudo perto de quem tem Wi-Fi. E isso de alguma maneira monetiza para a gente dizer o quanto a favela está contribuindo. Porque a lógica do mercado social é dizer, olha, mas você tem que fazer a favela também dar dinheiro e não só receber. Então a gente começou a dizer, olha, tantas horas de Wi-Fi, você está doando 10 reais. No final, a favela deu dinheiro à beça para o projeto, com o que ela tem, com espaço, com isso. Então há uma disputa de representação para construir esse imaginário de que a favela também é colaborativa. Aqui é uma parte do primeiro momento da agência, onde cada jovem faz uma bússola. Com seu desejo, com o território, com os quatro pontos que ele vai perseguir dentro da agência. É um game, é uma experiência plástica. Essa é uma outra. Essas são as mais jovens da agência, são princesas. E elas usam coroa, elas vivem num mundo encantado, é lindo. Elas são de uma favela também longe e elas criaram uma marca de roupa para menina. A camisa da agência, todas elas customizam. Uma grande disputa que a gente fez com a Petrobras é que a Petrobras no início queria que a logo da Petrobras estivesse na frente estampada. E a gente disse não, é só o nome do projeto. A gente vai te dar o retorno em outro lugar. E você está apoiando um projeto inovador. Esses projetos depois que passam pela banca, as ideias depois que passam pela banca, elas vão para a desincubadora. Quem é negócio vai encontrar o Sebrae. Quem é de ativismo vai encontrar gente de movimento social. A gente chama esse processo de desincubadora, que é desincubar, porque o jovem já estava incubado demais, escondido demais. Então a gente desincuba ele para dentro da cidade. Então aqui são parceiros, Sebrae, o movimento de ação social que inventou, que criou o movimento DAO, que hoje é um movimento importante no Brasil, é parceiro da gente. Sempre as melhores redes para encontrar o jovem da favela e encorajar esse jovem. Esse é uma lan house que distribui sinal de internet gratuita para toda a favela. É uma ideia do Gil que está aqui no meio. Aqui a Patrícia, que aí a gente também captura gente do mercado. A gente, como é um projeto de muita logística, a gente foi atrás de quem fazia publicidade. Então a gente trouxe a Patrícia, que fazia filmes publicitários. Pagamos muito menos para ela e colocamos ela na parede. Ó, se tu não viu, tu é contra-revolucionária. Vem trabalhar com a gente e ela criou todo um processo de produção para os projetos em ação. Então a gente também faz um trabalho agressivo de captura de talentos no mercado, para trabalhar dentro da equipe, aproveitando a mística da agência. Uma ação política da agência, quando aconteceu a Rio Mais 20, a gente fez um projeto, uma ação chamada Orkutizando a Rio Mais 20. Orkutizar é popularizar, a gente defende a orkutização de tudo. Então a gente fez debate dentro das casas da favela sobre o que era a questão ambiental, cafés da manhã. A gente acredita muito nessa ideia de café, jantar, conversa sobre esses espaços. Então aqui foi isso é a favela da Providência, discussão sobre remoção. Essa menina que está com o computador na mão, o projeto dela é fantástico. Ela criou um portal que ela identifica tudo que é gratuito no centro da cidade de oportunidade de lazer, estudo e trabalho para o morador da Providência, que é o morador que não tem dinheiro. Quando você escuta o jovem da favela, ele tem boas ideias.
que vai ajudar a solucionar problemas que a gente não consegue mais. Por quê? Porque ele está na ponta, porque ele conhece a favela. Então o retorno social também é grande quando você passa a escutar esse jovem e não tratar ele como um coitado, mas como um criador. Porque ele domina o território de uma maneira que a gente não domina mais. A favela que eu cresci não é mais a mesma favela hoje. Cesarão que eu cresci não é mais o mesmo, eu já não domino mais, né, o Cesarão. Então essa juventude compreende, nessa mesma favela, Raquel, que agora já é uma ONG, que saiu da agência, já virou uma ONG própria, a Raquel, ela conseguiu mapear todas as jovens grávidas do território, coisa que o Estado nunca tinha conseguido fazer. E o que ela oferece para essas jovens? Aula de prazer sexual, porque a gente trabalha na potência e não na carência. E tem muita menina que engravida sem ter tido prazer. E a gente acha isso um absurdo. Engravidar de primeira. Tem que ter tido prazer. Empoderamento dessas meninas dentro da família, que às vezes elas viram um problema para a família. Aumento de renda, planejamento da vida dela para voltar a estudar. Esse foi um projeto pensado pela Raquel. O que a gente faz é problematizar o projeto. Falar, ó, tá muito assistencialista, melhora para cá. O Fred, por exemplo, ele veio com uma ideia no Borel de grafitar o Borel. E a gente bateu muito. Por que que grafite na favela? Todo mundo já faz. Isso é clichê. E aí ele mudou a ideia a partir desse desejo e fez uma galeria de arte contemporânea na casa dos moradores da favela. E a gente foi atrás do Man e pegou a coleção do Chateaubriand e colocamos dentro da casa dos moradores da favela. Então ele criou a primeira galeria de arte usando casas de moradores da favela. E aí está um pouco a metodologia da agência, vida e arte misturada. E não representação. É um ambiente estético que se mistura com o território. A agência, então, o trabalho do artista é inventar um ambiente estético para mobilizar pessoas para se tornarem criadoras, e não uma síntese do que é a favela. Né? O trabalho do artista no mundo também é esse. Não só fazer produtos estéticos, mas ambientes estéticos. Esse foi um primeiro dia de encontro de uma das turmas, um show de música, batismo do cordão, tem toda uma linguagem pop. Esse é o seminário Todas as Redes, onde a gente pega grandes ativistas para discutir com esses jovens suas ideias. Aqui a gente discutiu a história do movimento social no Rio de Janeiro. Na mesa tem o Écio Salles, fundador da FLUP, Eliane Costa, que era diretora de patrocínio da Petrobras, o Gel, que é do Teatro do Oprimido, a Cléia da Fase. Tem mais alguém aqui que eu não reconheço. Eu não estou lembrado quem era. Então são as melhores redes para eles conhecerem e se desenvolver. Aqui nós sentamos com o Comitê Olímpico para reivindicar o Comitê Olímpico que tivesse investimento na periferia e na favela durante as Olimpíadas. Estamos construindo esse lugar, que não vai só para os grandes estádios, para os grandes eventos. Um esforço de visibilidade, de sair matéria, vídeo sobre esses jovens. 42 projetos em ação. A agência, então, ganhou o maior prêmio de arte da Europa, o mais volumoso prêmio de arte da Europa, da Inglaterra, e estamos realizando a mesma metodologia, igualzinho, em Londres e Manchester, com jovens imigrantes. E ganhamos alguns prêmios no Brasil por conta da metodologia. A ideia central é que a gente crie uma experiência para influenciar o poder público. Uma ONG, ela produz uma experiência, o poder público da escala. O poder público fazendo isso aqui fica mais barato, porque o poder público já tem universitário, o poder público já tem redes. O que a gente está criando é uma metodologia para influenciar uma política pública e o poder público conseguir trabalhar isso com 100 mil jovens. Já fizemos o plano, já mostramos o que é possível, junto com a universidade, fizemos um grande levantamento de como isso poderia ser feito, mapeamos todos os jovens da cidade do Rio de Janeiro que estão em situação de vulnerabilidade social, já mostramos aonde tem que se trabalhar. E um pouco esse é o trabalho da agência. Temos agora um programa de rádio na principal rádio popular da cidade, que é a Beat FM, com 70 mil ouvintes, onde esses projetos falam, onde discute temas. Um esforço muito grande
para criar essa nova representação. É isso, eu espero que eu tenha tentado dar com clareza um pouco o passo a passo da agência. Eu brinco que eu sou de uma geração que nós ainda somos muito linha dura, né? A nova geração que vem, o trabalho é delicado, mas a gente é de linha dura. Então a gente está querendo abrir espaço. Nós somos Zé de Alencar, ontem eu falei isso na nossa conversa. A minha geração é o Zé de Alencar. Machado de Assis vai chegar com essa nova geração, que vai inventar essas novas conexões da periferia, que vai representar a periferia num outro lugar. Uma outra coisa que aconteceu no Rio, que é uma grande invenção, e que ninguém... E, por exemplo, o mototáxi. Vamos pensar as favelas sem mototáxi. Quem inventou o mototáxi? Quem inventou esse negócio do mototáxi? Foi o jovem da favela. Ele tinha que ganhar o prêmio de urbanismo do ano. E o Estado vai lá e reprime. O Estado espera que tenha uma empresa de classe média alta que um dia perceba, chega lá e torne esses meninos empregados. O que a gente quer é que não. Vamos apostar nessa potência aqui. Gambiarra é startup. Quando você diz que startup é só quem está saindo da universidade com um determinado código e repertório, você está restringindo potências de criação e mantendo a criação dos pobres num lugar de commodity. É só isso que a gente quer contribuir para inverter. Sobretudo no Rio de Janeiro, a gente acha que a gente não viveu 30% da potência do imaginário do Rio. Por quê? Porque a gente segura os pobres como protagonista. Porque os pobres ainda estão disputando esse lugar de protagonismo. A situação, a notícia também é ruim, porque a desigualdade no Brasil diminuiu e no Rio não diminuiu. Mesmo com Copa, mesmo com Olimpíada, o Rio foi a cidade que menos diminuiu a desigualdade. O Rio só está fazendo negócio para quem está na parte superior da cadeia produtiva. Consultoria, seminário. A própria ideia de economia criativa até agora só rendeu consultoria e seminário. Ela não ofereceu nada concreto para o desenvolvimento territorial. Nada concreto que mude as relações de produção. Essa é um pouco a ideia da gente, contribuir nessa chave e essa militância. Obrigado.